começar esse Se Arrume Comigo, eu comecei passando no meu rosto essa gelatininha mineral, eu chamo ela assim, que é da Vichy, que é maravilhosa pra hidratar a pele. Eu uso ela como primer, porque eu tenho rosácea, então eu sempre preciso estar com a pele bem, bem hidratada. E eu sinto que ela dá uma tensionada na pele também, fecha bem os poros, deixa a pele bem maravilhosa. Só que é bem importante que depois que você passar, antes de você passar a base ou o corretivo, esperar ela secar, deixar ela ficar bem sequinha, dar batidinhas e ter certeza que você passou no rosto inteiro. Aí depois eu vou pra base, que eu misturo esse protetor solar e a minha base da MAC, que são duas coisas que eu uso o protetor por causa da rosácea e porque tem que usar todos os dias. E a base da MAC, por ser a base que a minha pele se adapta melhor. Essa é uma base bem hidratante, que não é muito comum, né? O pessoal geralmente não gosta muito de bases hidratantes, mas pra minha pele, especificamente, é o que funciona. Eu não consigo usar bases que sejam muito secas. E eu aplico primeiro com o pincel, aplicando ela todo o meu rosto, e depois eu vou dando batidinhas com a esponja, e se for necessário, eu aplico mais com o pincel. Eu faço isso para ter um acabamento mais natural e também para a base assentar bem na pele, né? E não ficar aquela base muito pesada. Gosto de uma coisa bem leve, agora que minha pele tá bem recuperada, eu tento manter a quantidade de maquiagem em cima dela, de quantidade de maquiagens grossas, né, como bases, o menor possível. E com essas batidinhas que você vai dando um acabamento melhor e também ela craquela com menos facilidade, né? Que é uma coisa que incomoda muita gente. Então a base, se você faz esse processo de dar batidinhas, ela vai craquelar menos. E tem que ter paciência, tem que fazer no rosto todo e bem com paciência e ir batendo. Aplicar um pouquinho de base no pescoço também para uniformizar a cor, é bem importante. E corrigindo pequenas imperfeições. E alguém me chamou, já respondi ali no vídeo mesmo. É assim. E agora eu vou usar o corretivo. A maioria dos meus produtos para pele são da MAC por causa da minha rosácea. É a marca que a minha pele se adaptou melhor, que não piora tanto as minhas lesões de pele, né? E eu aplico ele com a mesma esponja. E eu passo tanto no, na parte superior dos olhos, quanto ali nas olheiras, e dando batidinhas pra ficar bem natural. Ali eu já aproveito, passo um pouquinho do excesso que ficou na esponja no nariz, pra começar a fazer um leve contorno. Sempre dando batidinhas pra assentar bem e não ficar excesso de produto também ali na região dos olhos. E aí a gente dá uma esfumadinha ali no nariz, óbvio, né, para não ficar marcado. Aí eu vou começar a aplicar meu pó. Eu tô usando dessa vez um pó compacto. Geralmente quando eu não quero que a minha base craquele, eu uso pó solto, mas no meu dia a dia eu acabo usando pó compacto e eu realmente gosto de usar pó compacto. E a maneira que eu encontrei pro meu pó compacto não craquelar foi ir aplicando ele com a esponjinha e dando batidinhas. Eu dou uma esfregadinha bem de leve em alguns pontos específicos. Antes eu costumava aplicar com pincel, mas eu percebi que com a esponja craquela bem menos e dura bem mais também. Aí, para começar os olhos, usei essa paletinha. Eu vou usar os tonzinhos de marrom mais claro e vou começar a fazer um esfumadinho aí no canto externo, fazendo movimentos de vai e vem e movimentos circulares também com pincel bem gordinho e bem fofinho. Vocês podem ver que é uma coisa assim. Parece super simples, né? Mas a gente sabe que é mais complicadinho. Mas é só ter paciência, usar um pincel bem gordinho e espalhar bem essa sombra. Não ter medo de colocar ela pra lá e pra cá. E vai aplicando conforme você acha que a cor vai ficando bonita. Eu gosto bem suave, não gosto de uma coisa muito forte. Depois eu vou pegar esse marrom bem escuro e com um pincelzinho de precisão, que é um pincelzinho bem fininho, eu vou passar ele só na raiz dos meus cílios. E eu apoio a ponta do pincel, então, ali na minha pálpebra inferior e vou riscando como se fosse uma caneta mesmo. Depois eu vou usar essa sombra da Mary Kay, que é a minha favorita, é a minha cor favorita, é a minha sombra favorita. E eu vou dar aí uma corzinha no meu olho, que eu gosto desse tonzinho um pouco mais avermelhado, com um pincel bem gordinho também, para finalizar esse esfumado. E depois eu vou pegar um pincel de precisão um pouco mais gordinho, e com essa sombra também eu vou esfumar ali a região que a gente usou a sombra marrom mais escura, que ela parece preta, mas ela é marrom, e numa maquiagem marrom acaba fazendo bastante diferença você usar preto ou marrom. Bom, o olho super simples, bem básico, mas fica super bonito, tira aquele ar de cara de doente, né?
E daí, pra iluminar, vou usar o iluminadorzinho da paleta, que ele é mate, não tem brilho. E eu amo coisas sem brilho, assim, pros olhos, pra uma coisa mais básica e suave. E vou aplicar ali embaixo da minha sobrancelha. Eu acho que o iluminador é uma coisa bem importante, porque ele levanta o olhar e ajuda também a definir o formato da tua sobrancelha. Então, aplicar é bem, bem importante. E depois, pra pigmentar um pouquinho as minhas sobrancelhas, que já são bem marcadas, eu só dou uma desenhadinha nelas, porque ultimamente elas têm caído demais, apesar de continuarem sendo bem marcadas, mesmo caindo. Eu dou uma contornadinha dela com essa sombra unitária da MAC, que eu acho que fica super natural fazer com sombra. E para uma maquiagem mais suave, eu acho que fica melhor do que fazer com um pincel, um lápis ou algo que seja em gel, né? Eu gosto mais de sombra, eu acho que dá um acabamento mais natural. E eu não deixo ela também super marcada. Aí para delinear, eu vou fazer um delineado bem, bem, bem fininho com essa caneta delineadora da Candice Berenice, que eu amo porque eu acho ela super preta, ela seca rápido. E ela tem a cor bem preta, ela não é brilhosa, ela é mate. Então eu só apoio ela nos meus cílios. E ao apoiar, ela já faz esse risco fininho. E depois eu só faço a finalização ali no final. Super simples, e pra mim é o jeito mais fácil que tem de aplicar delineador, sem tentar fazer risco, só ir encostando e apoiando ela ali na raiz dos cílios. Faz um risco bem, bem fininho. E para finalizar os olhos, eu vou usar essa máscara também da Candice Berenice, que eu estou apaixonada, porque ela cumpre exatamente o que ela disse que vai fazer, que é curvar e levantar os cílios. Os meus cílios, eles não parecem ser muito grandes, mas eles são, só que eles são clarinhos. Não me pergunte por quê. Na verdade, porque eu tenho uma descendência polonesa aí no meio dessa morenice toda. Mas eu preciso geralmente de máscaras que sejam bem pretas e que tenham essa função aí de levantar e curvar os cílios, senão eles não aparecem. Então, essa máscara ela faz exatamente o que ela propõe, ela deixa os cílios muito bonitos. Tô apaixonada por ela. Eu peguei ela faz pouquinho tempo, então já coloquei ela nesse tutorial porque eu realmente amei mesmo mesmo e tô usando muito e deixa lindo demais os cílios. E lembrar, né, de aplicar a máscara tanto nos cílios superiores quanto nos inferiores. E como vocês podem ver, eu vou aplicando várias camadas. Se você quer bastante cílio, não adianta você aplicar uma camadinha, duas. Você tem que ir tendo paciência, passa um pouquinho, espera secar, aí passa mais um pouquinho e vocês vão vendo que vai construindo uma bela camada de rímel e que deixa os cílios bem bonitos. E cuidar para não passar demais também, senão fica parecendo patinha de barata. E agora a gente vai pro contorno. Eu vou usar essa esse trio de contorno da Smashbox. Eu misturo ali as duas corzinhas do canto. E com um pincelzinho chanfrado de blush, eu vou fazendo esse contorno, né? Primeiro ali na maçã, nas maçãs do rosto. Vocês podem ver que eu deixo uma linha bem marcada. Eu gosto de fazer assim, porque eu sempre vou esfumando depois. Então eu prefiro que fique mais marcado enquanto eu tô fazendo a maquiagem, porque eu sei que no final eu vou esfumar, vou acabar passando alguma coisa em cima e vai sumir um pouquinho esse contorno. Vou contornar também o meu nariz, fazer essas duas linhas ao lado dele ali, lembrando que isso é a intenção, é afinar o seu nariz, né? Pra isso você vai escurecer as laterais e depois com o meu dedinho eu pego um pouquinho do iluminador da paleta. E eu passo ali, ó, pra fazer essa pontezinha do nariz. E passo esse mesmo iluminador abaixo dos olhos. Eu acho ele super maravilhoso. Ele dá uma destacada, assim. Então, ele esconde um pouco as partes escuras. E o que eu queria era esconder as minhas olheiras, né? E daí, pra esfumar tudo isso, como eu falei que eu ia fazer, eu vou usar esse pó, que é mais fininho, com um pincel Dual Fiber. E vou passar ele assim por cima, bem de leve, só pra tirar essa marcação. E daí, pra dar um pouquinho de cor, vou usar um blush, também com um pincel de blush. Sem muito exagero, né? Claro, a gente tem que ter um pouco de dosagem. Aí eu achei que ficou demais. Eu pego o meu pincel e dou uma esfumadinha. E agora os batons. Eu vou usar essa duplinha da NYX. Eu sempre gosto de misturar batom. São raros os batons que eu uso no meu dia a dia e pra sair que eu não misturo. Eu geralmente acho que ou um batom é claro demais, ou é forte demais, ou não era exatamente a cor que eu pensei que ficaria quando vi. Então eu sempre acabo misturando. E nesse caso eu misturei esses dois porque eu acho que um é um marrom muito fechado e o outro é um begezinho muito claro que não dá muita cor na boca.
E como eu gosto da minha boca, gosto de destacar ela, eu acabo sempre misturando, mas também sem deixar um tom muito forte, sendo algo mais natural, né? Eu acho que fica bem bonito. E agora ali, ó, eu me sujei um pouquinho com o rímel, eu vou lá com o cotonete e vou dando uma limpadinha. Agora vamos pro cabelo. O meu cabelo eu já tinha arrumado ele no dia anterior e eu achei que ele ainda estava bem bonito, então eu não quis lavar. E o que eu vou fazer, como acaba sempre dando uma amassadinha, é arrumar ali com a chapinha algumas partes que estavam meio amassadas. E sempre tem o truquezinho da maneira que você amarra o cabelo, né, para não desmanchar as ondinhas. E também ali por baixo, essas regiões do cabelo que a gente sabe que ficam sempre meio blé quando a gente não lava, né? Então eu decidi usar o meu cabelo mais ou menos solto, porque quando a gente assiste um jogo, geralmente eu prendo o meu cabelo me atrapalha quando eu tô assistindo alguma coisa, mas como, né, é um jogo e tudo mais, é um evento, eu não queria usar o cabelo preso, apesar de que pode ficar super legal. Então eu decidi fazer ele meio preso, assim, mais menininha, usei dois grampinhos mesmo, não botei nenhum enfeitezinho, nada, e prendi aí os dois lados, dividindo o cabelinho do lado. E prendi com os grampos e depois fiz mais alguns retoques com a chapinha, só pra finalizar, deixar tudo bem acabado e bonitinho. E no lugar, né? Aí eu já estou toda feliz com o meu cabelo. E agora, pra dar um ar de copa pra essa maquiagem, eu resolvi colar 4 lantejolinhas em forma de estrela no meu rosto, só pra dar um ar de brincadeira, um ar de diversão, né? Óbvio, porque é um momento especial, um momento específico. E daí o que eu faço? Eu pego a cola de cílios, aplico no meu rosto com o dedo e daí eu coloco a estrelinha em cima. Essa cola, ela seca, ela some e a estrela fica realmente bem, bem, bem grudada, gente. Não cai mesmo, mesmo. Então, ó, fica super bonitinho e dá um toque muito fofo, dá um toque especial de copa.